O Agro Batida agora, junto à República dos Lagos, tenho o prazer de apresentar Henrieta Diego HRL. Henrieta Diego é uma filha direta do grande Just Diego HJG. Just Diego, um filho do grande Dom Diego Bars, cobrindo a superprodutora Tiara Eternal. Tiara Eternal, que é filha do grande Eternal Skip, genética de Eternal e Fred. Just Diego, além de ser um grande campeão de vaquejada, já vem se consolidando a cada dia como um grande produtor, um dos maiores entre os filhos de Dom Diego Barça. Na linha materna, Henrietta Diego é filha direta da grande Mary Baby Doc. Mary Baby Doc, que é a filha direta do superprodutor Holland Easy. Holland Easy, um dos maiores produtores da história do quarto milho mundial, tanto em velocidade como três tambores e também na vaquejada. Vale salientar que a Mary Baby Doc é filha também de uma superprodutora de vaquejada, a grande Mary Beduino, que é filha direta do Mary Doc, cobrindo uma égua beduíno. Ela, que é irmã própria do grande Dalmer Doc, garanhão recentemente desaparecido.